quero um Mizuno Sorayama. E aí, pai? E aí, cachorro? Vamos, cachorro. Nossa, mano, tá bonita aqui a parada, hein? Gostou, pai? Opa, cara, quando eu vi daquela vez só tinha esse lado, agora já... Mudou pra caramba, né? Já tá dono do Tatuapé, né? Tu tá usando mais que estilo, Juninho? Ah, mano, vou falar pra você, eu tô refazendo meu armário, que esses dias eu fui tirei um monte de roupa que eu não usava lá e doei, tá ligado? Sério? É, doei um monte de roupa, tinha roupa com etiqueta que eu nunca tinha usado, foi, mano, vai tá usando meu armário de novo. Ah, então minha menina comprou uns kits pra mim. Tá usando Lacoste ainda? Tô. Chegou uns bagulho da Lacoste da hora também. Chegou umas diesel, umas jaquetas bonitas, mano. Uma jaquetona da hora. Dá pra fazer uns conjuntos kitzinho legal. Que tamanho que você tá usando, pai? Ah, mano. M, G. Eu gosto mais da Argona, tá ligado? Mano, chegou também essa linha aqui, ó. Coloquei aqui o comentário com você. Que é da NBA, tá ligado? Tem tipo uma calça dela também. Blusa. Louco. Que a gente tá vendendo bem também, mano. Mano, vai dando uma olhada, vê o que você gosta, a gente pega lá pra você dar uma provada. Vários panos loucos. Brincadeira! E aí, vida? E aí, gente? E aí? Bora, pai. Tranquilo, irmão? Cheguei. E aí, moço? Como que é? Amizade? Tá combinando, tá ali. Aprendi a me vestir agora. É, não sei, é monstro. Tá vendo? E aí, chão? Certo, irmão? Da hora, rapaz, cara. O que tá rolando? Clipe? Nada, nós tá aqui dando um setzinho só. Bem, certo. Vamos lá, paradinha e tal. É, o jogo tá bom. Aqui eu passo longe, aqui não dá. Aqui não dá não, aqui é só o homem, não dá. É louco, não, porque tô, esse espaço aqui é diferente, esse espaço aqui, ó. É louco, aqui o coração já dá, né? Tá bem, viado. Só aí você? Só não. Vai pro Rio hoje? Vou pro Rio, vim aqui pegar uns kits. Fazer um trampo lá. Fazer trampo. Não, vou cantar. Cantar? Ah, é da hora, caralho. Tá liberado. Não, tá suave, lá tá tranquilo. Ainda bem, mano. Desde a começo da pandemia que eu colava lá, tava tudo aberto, mano. Eu acho que nunca teve restrição lá. Eu tô descendo. Lá o Covid não chegou, acho. É, chegou. A temperatura. A vacina veio rápido lá, mano. É. Só pode. Cara, e agora os caras tá chamando os MC de lá, daqui pra cantar lá, né? Tá amassando, tio. Antigamente esse bagulho aí de. O Thiago foi um monstro, né? O Kevin. É. Abriu as portas, né? Nossa, o Kevin é difícil cantar lá no Rio, né, pai? É. Pra entrar a música e nós também no show, né? É. Foda. Sei lá, tipo, os caras levam bem forte a cultura do tum-tum-tum-tum, bastante, mano. Bastante. Eu acho foda. Eu acho foda também porque, tipo, quando lançou essa parada do 150, eu fui o primeiro a fazer aqui em São Paulo. Ninguém fazia. E tanto ela que... Os caras pensavam, tinha cara que morava lá no Rio de Janeiro que pensava que era de lá, cara. Você fala, você mora aqui? Você mora aqui? Você mora onde aqui? Ou tinha pessoal que me trombava e falou, você é do Rio, né? Eu falei, não, filho. Sério, mano? É, mano. Você acredita? Tinha vez eu pensei. Casa levada. É, tem uma tendência, cara. Aprimorou foda aqui. Tá ligado? Nós que é MC, cantor, nós sempre vai sentindo o estilinho que vai vindo, sim, né? Sim. E vai se adequando pra parada, né? Acho que cada dia vem uma tendência, pai. É muita pessoa aparecendo com um bagulho diferente, com um estilo diferente. É raga, é. É bom pro movimento, né? Foda. É bom pro movimento, movimento em alta, sim. Todo mundo em alta. Todo mundo um, tá ligado? E sabendo que vai sair um decreto, né, que do dia do funk, pá. Vai? Se tiver, amém, ótimo. Fala dessa fita aí. Meu vídeo. Vai mitar, hein. Caraca, que da hora. Parabéns pra quem tá planejando isso. Se tiver, você é louco. Nós merece, né? Merece, pai. Tirou várias famílias aí, né, mano? Demais, do crime. Sim, da dificuldade. Da rua. É, mano. Ajudou muito. Isso mesmo. É louco. Merece sim o movimento. Nosso movimento merece... É louco. Merece o dia internacional do nosso movimento, cara. Foi de boas novidades. Chegou várias, foi o bagulho da Lacoste. Não, vou ficar lá aqui, não. Lacoste tá aqui agora, a gente colocou ali, ó. Onde? Ali, ó. Quer uma água, bicho? Quer uma água? Eu quero, vou pegar ali. Quer, pai? Também? Quer essa aqui pro Clipão? Imagina. Cê é louco, é shake, é árabe. Árabe? Cheio de novo, cê é louco. Só nos Jordan. Veste, velho. Ah, vou me sentindo diferente um pouquinho agora. Você tá pensando em pegar o quê? Break. Ah, você tá ligado, gosto de Lacoste, de Tommy. Chegou umas bolas da Lacoste. Obrigado, velho. Chegou bastante. Da Tommy, né, viado?
Como é aquela massa lá? Vamos lançar, pai. Vambora, vamos cair pro estúdio. É, vamos falar o dia aí, mas brota fora. Você falou daquele dia lá, mas sumiu, caralho. Zão, eu não tenho WhatsApp, mano. Eu tenho só Instagram. Não tem WhatsApp, cara. Por isso que às vezes fica difícil. Você não consegue se adaptar. Eu gosto, mano, porque toda hora vaza meu número, né, viado? Eu vaza meu número. Pode crer, meu irmão, eu com ele. Pode crer. O Léo tá no WhatsApp dele. Melhor, eu acho melhor assim, cara. É, fica só no Insta. Só no Insta, de boa, responsão dos amigos. Aí não fica ligando, né? Ela 3 horas da manhã chegar no vídeo. Tá ligando, mano. Eu já uns 9 meses assim, né, velho? É, 9 meses sem WhatsApp. Mas tem que passar o número pra uma, aí não vai passar pra outra. Só pra ligação, mano. Você ficava muito em grupo? Não, mas é o grupo da produtora. Já era, os caras vazaram. É, ou até mesmo, você passa pra um truto e fala, não vou passar não, visão seu número, mas passa, viado. Passa, visão. Fica tudo, né? Eu já falo, já jogo na responsabilidade, já falo. Tem aquele bagulho de fala rápido lá, fui ver agora esse bagulho aí, né? Atualização do WhatsApp. Cara, que da hora. Eu tenho um WhatsApp, mas eu nem questão, paro, mano. Yeah. Eu compro do Jordão, é. Jordão. É um só do outro gesto. Não dá nenhuma. É louco. Olivi, esse bagulho de curso que você tá fazendo, mano? O quê? Os MC. Você... É, mano. Como que é essa parada? É voz, carreira e performance, né? Que eu fiz, eu estudei bastante canto, né? É, estudo até hoje, né? Estudo música também até hoje. Aí também tem a ver com performance, né? O tipo, meu show ele complementa, digamos, tudo, tá ligado? Dança, interação, performance, entendeu? Teatro até mesmo, tipo, eu coloco algumas situações, entendeu? Eu busco o que eu aprendi, absorvi e tento... Tá passando esse curso aí. Botar nesse curso, tá ligado? Tanto que é voz, que não é só cantar, né? Tem aquecer, desaquecer, exercícios vocais, pra você ter agilidade vocal, pra você ter uma extensão vocal melhor. Aí performance, como você se portar, pá, carreira. Pô, mas por onde eu vou? Por onde eu começo? Quais os meus direitos, pá? Caralho, que da hora. Não, tá. Online, o cara compra online o bagulho. Aham, compra online. Foda, compra online. Caralho, pesado, mano, a ideia. É, mano, tá ligado. Começa vários moleques perdidos também, não sabe por onde começar. Então, nós mesmo, o que acontece? Eu mesmo comecei assim, eu fui no instinto. Batendo palma, fazendo letra, e indo atrás do DJ, depois indo atrás do DJ, indo no show. Tentando, sabe, buscar alguns cantos assim que eu pudesse, tipo assim, ó. Pô, é aqui? Ah, tá certo então. Agora deixa eu ver o que eu faço agora. Pô, mano, agora acho que eu precisava aparecer mais. Pô, tem que ir aqui. Pô, não, tem que fazer o quê? Pô, mano, tem que... Pô, acho que se eu fizer uns vídeos aqui e cativar minhas fãs, acho que isso é legal e tal. Mas só que na hora que eu chegar no show, será que eu tenho que me portar como antes de chegar? Tem que chegar a ficar zoando, pá, ou se não me concentrar, subir pro palco, pá. Entender que aqui é um trabalho, não é uma brincadeira, paradas, né? Tá ligado? Tipo assim, foda-se. Porque tem um moleque que pensa assim, que a nossa vida, a gente tá assim, toda hora, aí chega, dá o microfone aí, não sei o quê, depois loucão, vai, mulheres, puta, não sei o quê. Pensa que é 24 horas assim, não. É tipo, assim, tem até MC que é assim, mas você vê que, tipo, infelizmente não vai pra frente, né, pai? Porque precisa levar a parada a sério, né, mano? É, mano, tem que levar como trampo. Você pisou ali no camarim, vai subir em cima do palco, o bagulho é trampo, filho. Trampo, aí você tem que dar o seu melhor, tá ligado? E você foi um dos primeiros artistas da GR6, mano? É. Você entrou lá com que ano? Foi 2014, foi 13, 14. Você começou com, mano? Eu? Você já cantava uma cota já? Eu cantava, não. Primeiro, tipo assim, o meu amor pro funk é desde 2008, tá ligado? Tipo assim, que eu comecei a fazer zinha, brincar. Mas que eu fui me falar que eu queria ser MC mesmo, botei na minha cabeça. Foi 2010, final de 2010 pra 2011. Aí eu fui, comecei a fazer umas letras e tal. Aí eu andava de skate, tinha cabelo grande. Aí eu falei, mano, eu quero viver da parada. Aí eu fui, meti a zero no cabelo, já cortei, deixei estilo, pá, já comecei a ir atrás. Só que na onde eu morava era 10 mil pessoas só que tem, né? Tipo, a cidade. Tipo assim, a nossa cidade é um pouco... É subdesenvolvida comparada a São Paulo, né? As oportunidades, DJs, locais, casa de shows, essas coisas. Aí o que acontece? Lá não tinha recurso, né? E os trampos lá eram tudo braçal. Aí o que aconteceu? Devido a alguns problemas também lá pessoais, eu vim pra São Paulo, só que aí eu vim pra morar com a minha avó e meu avô. Meu avô tinha acabado de ter um AVC. Tinha amputado as pernas dele, tinha ficado sem o movimento esquerdo do corpo. Aí eu vim pra ajudar a cuidar dele junto com a minha avó, trabalhar, correr atrás do sonho.
Entendeu? Foda. Aí nisso eu vim. Sua família deu um apoio no começo, mano? Não, não. Você é louco. Foi tudo no peito, cara. Ah, é. Eles pensavam assim, que eles, porque família sempre quer o melhor pra gente, sim, né? E às vezes, na visão deles, eles pensam, pô, já vi tantas pessoas tentar isso aí, não conseguir e tal. Então eu até entendo, sabe? É, tem muitas pessoas assim ainda que pensam que o nosso movimento é só droga, só putaria, só prostituição, é criminalidade. Pensa que é isso. Por quê? Porque é o povo pobre que criou a parada. Sim. Né? As quebradas que fez essa parada acontecer. Então, automático na mente de quem não tem uma visão, né, uma perspectiva de vivência naquilo, julga, né? Então o que acontece? Aí fica esse julgamento, mas quando se entra no meio do movimento e vê que tem muitos ali que lutam pela parada e que fazem a parada do jeito certo, assim como outros estilos também, tem vários outros estilos que as pessoas, tipo, outros ritmos, né? Que rola droga pra caralho, que rola várias outras fitas, tá ligado? Mas é mais direcionado pro nosso público, porque é o público pobre que criou, né? É o gueto que criou, a quebrada que criou. Tipo, eu vejo também pelas marcas que a gente trampa, tá ligado? Tipo, no início muitas marcas mesmo já não tinha, tipo, não gostava do que os MC usassem, tá ligado? Até reclamava comigo, pô, mano, você fica tirando foto com os MC postando no Instagram, pá. Hoje já não, hoje, tipo, os caras já viram a força do poder do bagulho, tá ligado? Pô, nós movimenta a massa, né, mano? Nós inspira esse molecado, tá ligado? Assim como vários outros MCs. É, eu inspiro muitos molecada, muitos moleques, tipo, pô, quero me vestir igual o Livinho. Tá ligado? Nós somos a comunicação com o público jovem, tá ligado? Vai escolher melhor que nós quem? Tá ligado? Tipo assim, tem outras pessoas, mas tipo, tem as pessoas mais antigas, tipo, tem pessoas mais antigas, elas se comunicam com outro público. Que nem eu mesmo. Eu tenho um público jovem. Mas meu público jovem que cresceu junto comigo desde 2014, porque eu estourei em 2014. Sim. Tem outros moleques que tá chegando agora e tá pegando público jovem, jovenzão, tipo 13, 12, 10, 8, tá ligado? Mano, tem umas diesel ali, umas camisetinhas também. Ah, as peças são loucas, mano. Tem uns conjuntos que você vai ser assim, pai? Conjunto? Conjunto. Moletom? Louco esse conjunto, hein? Pesado, mano. Da hora ter esse moletom é muito top, mano. Esse aqui é louco. Esse tem G, assim. O maior que você tem? G, esse aqui? Deixa eu ver pra você lá. Ai, caraca, eu vi esse, mano. Foi o japonesinho que fez, né? Foi o Sorayama. Sorayama, é. Caraca, mano. Você tem 41 de CI. 41? Se não vai ser aqui da amostra, eu deixo o meu aqui. Esse tem 41, né? Pai, eu peguei aqui pra você ver, viu? Bate uma bola, pai. Cansaço. Não? Sou muito demais até no videogame. Mas foi campeão hoje. Não? Parceiro Flamengo. Foi campeão, caralho. União do Parque. Sempre brisei mais em música, tá ligado? Pode crer. Ah, eu sempre amei os dois, mano. Sempre amei os dois. Ó, música, futebol e skate. Ô, e aquele bagulho lá que você ia ser jogador, mano? Skate é difícil também. Hã? Aquele bagulho era quente mesmo ou foi só um marketing? Então, era pra acontecer, né, pai? Mas tinha muito show, muitas responsas, né, mano? Aí não tinha como eu conciliar os dois, sendo que, tipo, ou eu tinha muita pelo menos coisa, uma pra cobrir um show ali pra me pagar minhas contas. Lógico, ou show ajuda demais, né? Ficou pro show, porque, meu, não é hobby, né? O bagulho já virou meu trampo, tipo, né? Tipo assim, o funk dá muito mais dinheiro que tipo, na época que você ganhar um futebol. Você tá louco, né? Não, um show. Não, tipo, dá mais, João. Não, mas não, tipo, ele é jogador estourado, né? Estourado, o jogador estourado é pai, outra fita. É outro nível. Mas ele já tá começando, né? É diferente, né, mano? É diferente. Mas só que ele, na época que ele ia ser, ele já tava com o público fudido, você, né, viado? Não, o estagiário tá. É, importa, fio. É, tá com o público como? Cadê a peça? Aqui, ó, mano. Isso aqui é G, ó. Aí tem aquela que é igual aquela ali, tá ligado? Que tá ali. Tem esse estilo aqui, a calça. E tem essa a cinza também, pai. É. Aí é quanto, pessoal? Mano, a blusa tá 1.620 e a calça 1.160. Ah, baratinho, cara. Você é louco. Baratinho, mano. Deixa pra uma próxima. Eu gostei daquele put lá. Aqui, ó. Eu quero aquele lá. Put lá. Pegou o 41 ali, ó, pai. Nossa senhora, é top, mano. É difícil essa parte aqui, cara. É delicada.
Com quem tá na casa hoje, hein, fio? Esquece, hein? Ó, oh, eu saí com os kitzão, pai. Ó, o homem ali Deus também. Hoje, e aí, Livinho? Esquece, aí, hein? Salve, filho. Ó, me encostou aí, papai. Vamos, ó como nós tá. Será que vai levar isso aí? Você vai entender o conceito que o pai tá. Ave Maria. Nossa. Esquece. Dá um salve, ó, bichão aí. Gostei, filho. Gostei, gostei. Tá na casa, hein? Gostei. Ó. Aniversário do meu parceirinho, né? Ele pediu uma camiseta. Aí, foda. Parabéns, tá bom? Obrigado, mano. Mas você vai ver o tamanho. Jean. Qual o tamanho que você veste? Tchau, filho. Esquece, o homem tá fechado um pouco mais, né, filho? Esquece. Daqui a pouco o RJ, né, papai? Partiu o RJ. Aquelas coisas, aquelas crocâncias, tá ligado? Já pegou os kitzinhos aqui, aguarde. Esquece, papai. Vídeo pro canal. Show, tamo junto, mano. Deus abençoe. Você gosta de usar mais que estilo? Só um? Gubon eu gosto. Eu preciso também no Adidas. Isso é como começou? Começou já aqui ou já era no Tolo? Mano, eu vendia roupa na rua, tá ligado? Ah. Tipo, vendia na... o parceiro meu trazia uns bagulho, só que ele não conseguia desenrolar. Eu comecei a catar os bagulho dele e saí vendendo pros parceiros, mano. Aí começou a crescer, tipo, comecei a vender. Ia pra um amigo, eu vendia pra um amigo e falou, mano, me indica aí mais dois caras, mano, que eu te dou uma camiseta se eu conseguir vender. Aí mesmo, os caras iam indicando. E na época eu trampava com o Hollister, tá ligado? Sim. Puta, Hollister, mano, Aber, tá Christian, peguei essa época. Ninguém tinha esquema, mano, do bagulho que meu parceiro tinha. Aí eu comecei a vender e arregaçar, tipo, aí comecei dessa época. Na moral, se voltasse Ed Hard, Christian eu usaria, mano. Então, Ed Hard sim. Ah, é difícil, né, mano? É difícil, mas... Mas eles não exportam pra cá? Eles estão, na real, não, tipo, não parou de vender a marca, né? Eles vendem ainda, tá ligado? Só que, tipo, não tem pedido, né, na loja. Acho que se trazesse umas Christian, tipo, umas diferenciadoras, acho que vendia, né, mano? Vendia, mano. Mano, tá vendia demais isso aí. Com certeza que sim, o pessoal... Eu tenho um boné lá, cara. Que eu usar agora? Da Ed Hart. A blusa também. Dois bonés da Red é. Lembra da Tia Santa? Tinha o Ronaldinho, os caras fizeram a parceria com o Ronaldinho. Tipo, de caveira, né? É. Sério, mano. Isso aqui, ó, o que eu falei. Com a unha. Tem água dentro. Top, mano. Mas marcha, já escolhi o meu já. Ali é onde isso, porra? Era na loja antiga, pô. Que era aquele espaço ali, ó. Beleza, mano. De nós dar um salve aí, mano. Demorou, cara. Nós vai trocando papo aí. Qualquer clipe, né, Cê? A resposta nós dá um salve no Cê. Pode pôr, cara. Você encosta também, cara. Demorou, dá um salve. Joga a bola aí, cara. Fazer... É. Pra jogar bola. Marcar pra jogar uma bola dia. Qualquer dia? Mano, todo dia. Todo dia. Sério? Tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau. Valeu, irmão. Você, tchau. Bora, Fielas. Ficar jogando, Fielas. Valeu. Valeu. É isso aí, rapaziada, vocês acompanharam mais um vídeo aí, MC Livinho encostou, trombou, acabou trombando aqui o Paulinho também, se combinaram pra fazer um feat. Então aguarde, hein, filho, aguarde, as coisas acontecem aqui na Tatuapé Conceito. Rapaziada, queria deixar uma indicação pra vocês, ó, chega aí, ó. Você que tá procurando aí aquele drink de qualidade, original, certo? Tem uns parceiros aqui da Adega Santa Dose, ó, eles que são patrocinadores aqui nosso. Então, Adega Santa Dose, se você quer um drink aí original, de qualidade, vou deixar aqui o Instagram, o WhatsApp deles. Como que vamos?